assim. E você, gostou? Quer saber como funciona? Como funciona? Conta pra gente. Então, eu queria dizer pra vocês, a gente tá dando um presente aqui pro Lucimar Casagrande, né? Uma Kai caneca, que é diferente de qualquer outra caneca que a gente encontra aí pelas lojas, aproveitando agora esse final de ano, Natal, Ano Novo, Amigo Secreto, principalmente dentro das empresas, onde as pessoas podem adotar um Kai Amigo Secreto para entre os funcionários, fazer aquela emoção entre um e outro quando vem a sua caricatura, a sua caricaneta que nem o Lucimar, quando viu seu desenho pela primeira vez aqui na caneca. Se quiserem saber mais, entrar em contato, fazer essa caricaneca, dar esse presente emocionante para aquela pessoa especial, acessem ali no nosso Instagram, Sucaricanecas. Sucaricanecas vai estar à disposição de vocês, como está à disposição do Lucimar. E você, empresário, que quer dar uma gratificação aí para todos os seus funcionários, você também pode fazer. É, olha só que bacana, fico muito feliz. Ou acessem aqui, ó.